Yeah. No problem. Can I get a double espresso, please? Yeah, of course. Anything else for you? No, that's all. Thanks. $2.55 at the window. Perfect. Thank you. You're welcome. Hi. Thank you. You're welcome. There you go. Thank you very much. You're welcome. There's your double espresso. Oh, thanks. You're that was welcome. Fast. Thanks. Have a great day. You too. Thank you. Fala, galera. Beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Como vocês podem perceber, eu tô aqui na minha academia e tá tudo fechado, tudo isolado, pois estamos em quarentena. E eu queria aproveitar pra filmar hoje um dia completo de treino, enquanto estamos nesse período um tanto quanto conturbado, porque bastante gente tem me perguntado no Instagram o que eu tô fazendo, se eu ainda tô fazendo crossfit, que tipo de treino eu tenho feito. Felipe, falha a verdade, ninguém perguntou, ninguém quer saber se você ainda tá fazendo crossfit. Bom, como eu já falei em outros vídeos, eu virei coach aqui da academia, e com isso eu ganhei a chave do rolê. No caso, eu tenho acesso ao prédio, eu sei, baita mundo injusto. Aproveitando que a gente tá aí no hashtag distanciamento social, eu tô sozinho aqui no prédio, então eu vou mostrar pra vocês um exemplo de como é que eu programo meu dia de treino. Mas não se preocupe, eu não quero que esse vídeo seja inútil pra vocês, então eu vou mostrar no final do vídeo como é que você pode fazer treinos em casa e exercícios que você pode fazer na sua rotina diária enquanto estamos em quarentena. Bom, pessoal, eu vou me ajeitar aqui e já falo com vocês, então até daqui a pouco. Maravilha, amigos, acabei de me alongar e me aquecer. Eu normalmente faço uma rotina de alongamento de mais ou menos 30 a 40 minutos, então eu quis dispensar vocês disso. E vamos à parte divertida do rolê. Bom, como vocês podem observar, agora são 2 horas e 10 minutos. Estamos aí no sabadão, 21 de março. É, acho que não deu pra ver, não. E o primeiro passo importante pra escrever o meu treino aqui no quadro branco é desenhar o Bart Simpson aqui no canto. Porque no final das contas, quem vai mandar o treino e quem vai dizer pra gente o que fazer é ele. Ele que tem o controle da situação. Bom, essas últimas semanas eu tenho retestado o CrossFit Open de 2019 pra ver quanto que eu melhorei em torno de um ano. Não se preocupem, eu tô fazendo um vídeo inteiro sobre isso. Especialmente pra vocês que não aguentam mais me ouvir falando de CrossFit. Então a gente vai usar aqui como parte 1 o treino 19.3 do último CrossFit Open, no caso de 2019. Esse vai ser o treino que vai aquecer a gente pro resto do treino. E não se preocupem se você não tá familiarizado com a questão aqui do 19.3. Ele consiste aí em 200 pés de Dumbbell Overhead Walking Lunge, 50 Single Dumbbell Box Step Ups, 200 pés de Handstand Walk, e o tempo limite é 10 minutos. Eu lembro que esse foi meu pior treino ano passado, só coisa boa. Se você não entendeu nenhum dos movimentos aqui, não se preocupe, eu acho que pode fazer sentido na hora que eu estiver fazendo, ou não. Bom, depois disso nós vamos para a parte 2, eu sei, incrível, que vai ser mais focado em treino de força, que vai consistir em 5 séries de 3 repetições de Front Squat, agachamento com a barra na frente, e 5 séries de 3 repetições de Power Clean. Bom, incrivelmente, depois nós vamos para a parte 3, e aqui é a parte que a gente gosta de meter o louco. Bem louco. Então me dê aqui um segundo pra raciocinar o que a gente vai fazer. Pronto. Bom, amigos, nossa última parte do treino aqui, de acordo com o Bart Simpson, vai ser um 21-15-9. Ski, pull-up e GHD. O ski é aquela máquina de esquiar. Pull-up é a nossa barra fixa. E GHD é um bom exercício pra core. Só coisa horrível. Vou descansar 3 minutos e fazer 30 subidas na corda. Descanso mais 3 minutos. Grace. Grace, pra você que não sabe, é um benchmark do CrossFit. 30 clean and jerks por tempo, com 60 quilos. Descanso mais 3 minutos e acabo com Isabel. Isabel é um tanto quanto parecido com Grace, mas o movimento é diferente. Um movimento sensual. São 30 snatches com 60 quilos por tempo. Cada parte tem um objetivo um tanto quanto diferente. Ele é bem completo. Aqui é pra gente meter o louco e fazer o mais rápido possível. Legal! Bem louco! E essas últimas 3 partes é focar bastante em técnica. Todo esse bloco aqui é por tempo. E eu não faço a menor ideia de quanto tempo vai levar, então... É, vamos ver. .3 concluído, hora de levantar uns negócios pesados.
família e amigos demorou tudo pra colocar tudo em ordem, mas eu tô pronto pra parte 3. O ski tá lá atrás, a barra de pull-up tá aqui atrás de mim, o D&D tá aqui, esse belo aparato. Eu tô com o rolezinho do tempo aqui pronto pra começar, mas eu não faço a menor ideia de quanto tempo vai levar. Então, amigos, seja o que Deus quiser agora. Maravilha, amigos, acabei o treino, demorou uma eternidade e meia. Agora pra dar uma esfriada, eu vou fazer aqui 2 km no rower, comer alguma coisa e ir pra casa. Maravilha, amigos, primeiro treino concluído. Eu percebi que aquela hora ficou fora de foco, então agora são 4h20. Estamos aí no dia 21 de março. Eu realmente espero que dê pra ver agora, senão... talvez eu possa mostrar aqui no nosso Fitbit. Não sei se isso é importante. Mas enfim, belíssima primeira sessão. Eu ingeri o meu alimento lá na academia mesmo. E agora a ideia é me trocar e fazer o segundo treino do dia. E esse é um que vocês podem fazer comigo. Manter uma mínima distância, importante. Que é intervalo de corrida e bicicleta. Se você não tiver bicicleta, você pode só correr. E se você não tiver só correr, você pode bicicleta. Se você usa o Strava, você pode me seguir lá também. Sinta-se à vontade. E é isso, segundo treino, vamos lá. Maravilha, amigos, pedalada concluída. No caso, quase concluída, ainda não acabei. Mas estamos muito próximos. Tive alguns imprevistos no meio do caminho. Por causa da chuva, o rio transbordou. Complicou a minha situação. Mas tudo sob tranquilo. Vejo vocês na corrida. Maravilha, amigos, estamos na correria já. Foi uma meia maratona de bike. Eu não sei o quanto que eu vou correr. Mas a ideia é acumular volume mesmo. De corrida, no caso. Enfim, falo com vocês mais tarde. Maravilha, amigos, acabei a corrida. Agora são 6h20. Estamos aí no dia 21 de março. Que nem eu comentei que o rio subiu por causa da chuva, não estava de brinks. Como vocês podem observar, a situação do rio está subindo. No caso, ele parou de subir porque parou de chover. Mas vejam que triste a situação daquele bebedouro ali. No caso, ele ficou à mercê do rio. Não está fácil para ninguém. Falo com vocês depois. Maravilha, amigos, acabamos as atividades diárias, de um tanto quanto longo. Mas como eu prometi no começo, eu vou dar umas dicas pra vocês e exercícios que vocês podem fazer em casa durante esse período de quarentena. Na verdade, eu acabei de postar no meu Instagram o vídeo que eu vou colocar aqui no final com alguns exercícios que vocês podem fazer em casa. Claro que se você tiver algum tipo de equipamento, sempre vai ajudar. No caso, eu coloquei algumas opções com halteres pra vocês fazerem. Mas óbvio que se você não tiver nenhum equipamento à sua disposição, não é um problema. Existem vários exercícios que você pode fazer com o peso do seu corpo, como agachamento, flexão, abdominal. Nossos amados burpees. Não, God, please, no! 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 Só coisa boa. Eu tenho aqui também pra apresentar pra vocês o meu colete de peso. Temos aqui sempre representando o Brasil. Mas mais do que tudo representando o nosso Team Donut. Amigos, eles sempre estarão presentes no meio de nós, no campo de batalha. Se você também tem um desses, maravilha. Você pode deixar seus exercícios mais difíceis. Mas se você não tem, não tem problema. Você pode usar uma mochila ou carregar alguma coisa. Seus livros, um galão de água, seu cachorro.
Só tome cuidado. Se você tem uma daquelas barras que você coloca na porta, você pode fazer exercícios de barra também. Mas eu acho que a mensagem importante aqui é de você continuar se mexendo. Pode ser também um bom momento pra você explorar outras formas de exercício, como por exemplo yoga. Tem vários vídeos sobre aí no YouTube. Se divirta. Que nem eu mostrei, você pode correr, pode andar de bicicleta. Vários parques e praças públicas tem também barras e coisas que você pode usar pra se exercitar. Só leva o álcool gel pra limpar a barra caso você use e lave sua mão. Mas de resto é isso, galera. Eu vou deixar aqui no final do vídeo o vídeo dos exercícios que eu coloquei no Instagram, como sugestões do que você pode fazer. E com ele, seja criativo com relação a séries, quais exercícios você vai escolher, mistura. Você pode fazer exercícios por round, por tempo, por repetições, o que quer que seja. Explore, use a sua criatividade e se divirta, mas não fique parado que nem um saco de batata nesse período de quarentena. I'm a potato. Afinal de contas, a gente não sabe até quando que isso vai. Bom, galera, mas por esse vídeo eu fico por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, deixa um like, compartilha com o que você acha relevante. E a gente se vê na próxima. Valeu. E lave sua mão. Esse ritmo que contagia multidões. Uma arte que une várias classes e estilos. Ritmo alegre e descontração total. Esse é o Eletrofunk. Eletrofunk executivo. Esse é o Eletrofunk. Olha eu mais uma vez, no som automotivo. Eu vou batendo forte, Eletrofunk executivo. Ai, quem diria, né? A modinha explodiu. Hoje o Eletrofunk é sucesso no Brasil. Hoje o Eletrofunk é sucesso no Brasil. Maloqueiro, yeah.